invisível. Só o cristão era real. Mas não vai precisar forçar isso aí. Marcelinho, joga daqui, vê se atrapalha aqui. Joga desse lado daqui. Atrapalha não. O protetor já tá ao vivo, viu? Atrapalha a parede, senhor. Mas tá bom, tá? Deixa eu pegar Vai fechar a chave. Bota aqui, Aguinaldo.
Dá pra mim? Não foi isso não que eu vou fazer. Você dá pra mim? Dou. Bicho, uma barriga dessa aí, eu dou com ela, tá? Vai nessa. Vai nessa. Aí é igual a água desse minério, meu filho. Só faz só um bonito. Vamos lá. Preciso de um amigo que marca aqui no quadro. Ô, senhor, senhorzinho. Ah, vamos passar o desenho agora. Oi, Wilson. Bota bem aqui. Pode sair, vai. Mas eu vou me cansar, eu vou ficar só. Fica sentado na cama. Fica. Rafael. Tem, vou mandar agora aqui. Vou mandar agora pra vocês. Pra você mandar por aqui, daqui a pouco começa. Cadê Paulo? Cadê Paulo? Cadê ele? Ele não pode ir aqui. Só isso. Aí não começou ainda, né? Vai beber, não começou. Ele vai esconder. Porque já vai começar o torneio agora, eu não dormi nada aqui. Não vê não, olha. Olha aqui, não vê não.
Vamos lá, vai de lá, viu?
mapear você. Depois. Thank you.
Nesse momento, está 1-1 em partida e Paulo Abacate está com 6 pontos no momento. É melhor de 7. Thank you.
Vai. Nesse momento, o São Paulo está com 21, Jesus 0. Uma partida 1 a 1. Lembrando que é melhor de 7. Nesse momento, Paulo está 2 a 1. Duas partes.
Ok. Thank you.
Nesse momento o jogo está 2-2. Paulo e Jesus, melhor de 7. Thank you.
Nesse momento, o placar é 3-2 para Paulo. Amigo Ivan, tudo bem com você, querido? Saúde boa, um grande abraço. Thank you.
vocês. Thank you.
Nesse momento, 3-2 em partida para Paulo. Paulo tem 39 pontos e Jesus 27. So.
4-2 para Paulo. Daqui a 10 minutos eu volto. Nós vamos limpar a mesa. 10 minutos a gente volta.